Olá pessoal, estamos começando mais uma edição do nosso Conexão VIP. É, hoje estou estilo cowboy, né? É, porque é o seguinte, olha, está começando aí a 38ª EAPIC, é claro, nós estamos aqui no recinto de exposições e hoje a gente vai estar mostrando tudo o que aconteceu na primeira semana da EAPIC. Grandes shows e olha, você vai se emocionar com grandes shows, artistas, Gustavo Lima, é, tem um monte de artistas que nós entrevistamos aí, né? A gente vai estar mostrando tudo isso para você que está acompanhando o nosso programa aí em casa. Como é que tá? Tudo tranquilo? Já mandou seu e-mail para a gente ainda não? Pode mandar um e-mail. conexãovip@gmail.com. Esse é o nosso endereço. No fundo está acontecendo a provas aqui, né? É a prova do Tim Pen nesse exato momento e você vai acompanhar daqui a pouquinho. Estaremos batendo papo aí com o presidente da festa aqui da EAPIC de São João da Boa Vista. E é isso aí. Tá tudo prontinho para começarmos, para mostrar a noite como é que foi? Então tá certo, então. Olha, eu queria mandar um abraço especial para muitas pessoas que têm mandado os e-mails aí de toda a nossa região. O pessoal tem mandado e-mail. É claro que nós vamos, se você também queira mandar seu e-mail, a gente vai estar mandando um alô especial aqui para você, certão? Tá chegando o Dia dos Pais e é o seguinte, olha, chegando o Dia dos Pais e você tá afim de dar uma camisa especial, uma camisa bonita, do time dele preferido, uma camisa oficial do time do seu pai preferido. Então é muito fácil, olha aqui. O Conexão VIP, junto com a Companhia do Esporte de São João da Boa Vista, vai presentear seu pai com uma camisa da Companhia do Esporte. Uma camiseta do time dele preferido, né? Então é muito fácil, você pode mandar vários e-mails. conexãovip@gmail.com. Legal? Tudo prontinho? Então vamos ver o que nós aprontamos no primeiro dia dessa grande festa que é a EAPIC em São João da Boa Vista e você confere a partir de agora. Vamos lá. Cê tá querendo eu também tô te querendo, pega eu, leva eu, chama eu que eu vou correndo. Cê tá querendo eu também tô te querendo, pega eu, leva eu, chama eu que eu vou correndo. Pessoal, estamos aqui ao lado de Fernando e de Sorocaba. É o seguinte, nós viemos hoje aqui na EAPIC para mostrar o show dessa rapaziada. Eu tive o maior prazer de entrevistar vocês. Essa é a quinta vez. Vocês estão... Eu continuo feio e vocês continuam sempre... Simpático. Não é só falar bonito e ficar feio. Não, exatamente. Como é que é para vocês estar fazendo um show mais uma vez em São João da Boa Vista, na EAPIC? E o ano passado vocês fizeram aquela chuva, bicho. Foi, rapaz. Foi bom demais. E mais um ano aqui. Essa galera. A festa tá linda. A gente espera voltar outras vezes. Isso aqui é de dar saudade, viu? Porque essa festa é coisa linda, é uma das maiores festas do Brasil. Certo. Ô, Sorocaba, eu fiz na estrada com o João Carreira e Capataz. É, o Boteirão, essas coisas assim, né? E eles falaram, viu, só, o que aqueles meninos tocam, o que aqueles meninos fazem sucesso hoje no Brasil. E eu queria parabenizar você pelo sucesso maravilhoso. E hoje tem alguma coisa diferente dos shows que já foram apresentados antigos em São João da Boa Vista e outros lugares? Com certeza. Nosso show é uma metamorfose ambulante, como diria o Raul Seixas. Esse show não tem nada a ver com o show que foi apresentado lá atrás. É um show que tem uma... Lógico, tem a nossa pegada e tudo mais. Tem músicas que estavam lá e estão aqui, porque a gente faz coisas do passado. Mas tem muita coisa nova. De lá pra cá, muitos sucessos. Muitas músicas bateram primeiro aí. Entre elas, Madrid, que ainda não tinha naquele show. Não tinha Tô Passando Mal, que era do Tatatatá. Não tinha... Enfim, diversas músicas, estou recordando todas aqui, mas o repertório está muito mais completo e várias surpresas. Tem uma história de uma bolha que a gente entra dentro e caminha sobre a galera, sobre o público. Essa é uma novidade. Depois você põe seu câmera para pegar um take lá. Ficou show, é muito legal. Tá certo. Isso a gente vai estar mostrando tudo isso para você aqui no nosso Conexão VIP durante o show aqui do Fernando e do Sorocaba. Eu sei que vocês vieram do sul do Brasil, essas coisas todas, no sul muito frio. Hoje eu fiquei sabendo que tem dois pinguins lá que vai estar fazendo abertura do show, tão frio que tá aqui. Tá frio, né? Rapaz, a gente tem pegou alguns shows de muito frio, né, Sorocaba? A gente pegou... Depois da gravação do Bola de Cristal, que tava 7 graus, ele teve que cantar, tudo ficou fácil, agora tá tranquilo. Você gravar um DVD em 7 graus, 5, 7 graus, foi brabo. Obrigado, gente. Com vocês, Fernando Sorocaba, aqui no nosso Conexão VIP. Valeu, obrigado. Ah, eu amo você, teus segredos.
vou aprender a decifrar teus desejos. Me ensina a realizar, eu te estudo, te admiro, te espero. Será que um dia vai... Gente, estou aqui ao lado de Wagner Ribeiro. Pra você que não sabe, é muito simples, olha. Ele é o empresário do Neymar, do Lucas e... Cacá Robinho. E outros tantos. Rapaz. E hoje ele veio aqui curtir o show do Fernando Sorocaba. Primeiramente, eu queria parabenizar você por ter esses atletas fantásticos, né, que você tem aí na sua, nas suas mãos, eu digo assim, nas mãos do nosso futebol brasileiro, do nosso futebol mundial. É, como é que é para você estar vindo aqui em São João da Boa Vista? Que eu sei que agora você virou um cidadão são-joanense também. É verdade, a minha mulher é daqui, então eu estou aqui quase todo fim de semana, quando o futebol deixa, né? É um prazer, eu gosto muito dessa cidade, me identifico muito com o povo daqui. E hoje estamos aqui prestigiando o meu amigo Fernando e Sorocaba. E aí, eu tô vendo, quais das músicas dele que você mais gosta? Pelo jeito, você deve ter a coletânea completa dos caras. Sim, todas, mas especialmente da Volto para Madrid. Volta para Madrid. Ele fala Volta para Madrid que ele não sai de Madrid, rapaz. É verdade, talvez até por isso. Neymar, vai embora ou fica no Santos? É muito difícil que ele vá embora agora, nessa janela de julho e agosto, mas é bem provável que ele vá janeiro ou julho do ano que vem para o Real Madrid ou o Barcelona. É certo, agora você acha que nesse jogo, no final do ano, que o jogo é contra o Barcelona, o Neymar com certeza vai se destacar, o Santos sendo campeão mundial, com certeza... É isso que o garoto mais quer, o que impede ele de ir para a Espanha neste momento é esse jogo no final do ano. Certo. Obrigado mais uma vez, sucesso para você. Um prazer. Obrigado. Esse é o nosso Conexão VIP direto da EAPIC 2011. É o seguinte, hein? Primeiramente eu quero agradecer os nossos, né, parceiros que vieram com a gente aqui na EAPIC. Eu quero falar, sabe de quem? Esse é parceiro danado. Esse cara é muito parceiro, que é o nosso Rodicar Veículos em São João da Boa Vista. Você que está pensando em comprar ou trocar o seu carro, Rodicar, vamos falar do Rodicar, vai. Atenção, se você está pensando trocar ou comprar um carro, venha para Rodicar Veículos. Aqui nós temos o carro dos seus sonhos. É isso mesmo, tudo com as melhores taxas de financiamento. O Rodicar Veículos faz a melhor avaliação do seu usado. Venha aproveitar e fazer o melhor negócio em carros novos e seminovos na Rodicar Veículos, uma loja especializada em carros novos e seminovos. Rodicar Veículos fica na Avenida João Osório, número 88, telefone 3631-2500, em São João da Boa Vista. Caiu a ficha, agora que eu me toquei, que podia ser feliz, mas... Muito bem, pessoal, que bacana, né? Esse é o Conexão VIP direto da 38ª EAPIC em São João da Boa Vista. Muito bacana, e você acompanhando com a gente aqui no nosso Conexão VIP, legal, não é não? É, você viu o primeiro bloco, né? Imagina o segundo bloco que vai ter por aqui, vai estar muito bacana, e você vai acompanhar tudo isso aqui no nosso Conexão VIP, bacana, não é não? Certinho, é o seguinte, eu tô aqui com CDs do João Carreiro e Capataz, olha só, CDs do João Carreiro e Capataz. Esse CD você tá afim de ganhar? Porque é o seguinte, olha aqui. Você vai concorrer a esses CDs aqui. São vários CDs do João Carreiro e Capataz. Porque é o seguinte, estaremos na estrada com os meninos, né? E a gente vai estar mostrando tudo isso para você aqui no Conexão VIP. Então você pode mandar e-mails pra gente, você que tá afim de concorrer a CDs do João Carreiro e Capataz. É muito fácil, pode mandar e-mails pra gente. conexãovip.tv@gmail.com. Esse é o nosso e-mail. Você pode mandar e-mails, estará concorrendo aí. Bacana? É isso aí, muito legal. Bom, deixa eu mandar um abraço especial aqui pro meu amigo Reginaldo, o Reginaldo lá de Espírito Santo do Pinhal, da transportadora Pinhalense. O Reginaldo, seu pai, seus irmãos e todo o pessoal que trabalha ali na transportadora Pinhalense, um forte abraço a todos vocês aí, muito sucesso aí, viu, gente? É isso aí, obrigado pela parceria aí, não só Pinhal, mas toda a região. Um abraço especial pro pessoal que curte aí o nosso programa aí, certo? Vamos pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais para você aqui no nosso Conexão VIP, direto da EAPIC 2011. Olha
galera, quem fala é o Jorge. Fala galera, quem fala é o Matheus. Nós também estamos aqui no Conexão Pipi. We'll be right back.